E aí, galera, beleza? Tô fazendo essa história aqui pra agradecer todas as mensagens aí que tô recebendo. É muita, muita mensagem mesmo. É muita, muita, muita mensagem. A maioria de mulher. É a grande maioria de mulher. Algumas críticas, bem pouquinha mesmo, de homem só apenas. A maioria tudo de mulher. Elogio. Homens também. Adolescente, tudo. É muita gente mandando mensagem. Eu não vou dar conta de responder, não. Mas eu agradeço de coração. E eu não tô também com vibe. Eu vou muito marcação, muitos stories. Tô quase pra bater 100 mil seguidores no Instagram. Mas tô magoado. Treinei pra cacete, véio. Tá bom. Só lembrando, galera, que eu não tô fazendo drama aqui, não. Porque sempre vai ter, ah, o cara tá fazendo drama, tá fazendo isso pra ganhar hype. Quer falar pra você, meu, ser humano é complicado. Se fosse fazer alguma coisa, eu teria que empreender pra ficar rico e milionário. Apenas isso. Fama não melhora a vida de ninguém, não. Que a fama ou ela pode te ajudar ou ela pode te atrapalhar. Não tô fazendo isso pra. Isso daqui é algo pessoal, é algo que não tem como explicar, sabe? É algo de dentro. Me lasquei, me f*** pra caramba, treinei demais, abri mão de sábado, domingo, feriado, de muitas coisas, cara. De muitas coisas. Aí você para pra pensar, pô, será que tá valendo a pena isso mesmo? Será que valeu a pena essa dedicação toda? É isso, mano, é isso. É só agradecer, só. Uau!